nada pra justificar. Aí já começou a dar umas atrasadinhas também, né? Que ele tava aqui 10 pra. Amanhã que eu vou colocar um. Aí eu vou ter que colocar tudo de uma vez. Eu vou ter que colocar tudo de uma vez, verdade. Duas portas lá. Agora eu quero saber como esse trem vai fazer para parar. Suportar tudo isso. Suportar e não é mais alto do que. Tchau, obrigado. E eu acho que o cara até esqueceu de abrir a cabine pra mim. Thank you.
Santos Cruzeiro de São Dia, Vila Santo André. Esse daqui. Meu Deus, eu vou te comprar esse daqui.